In the lonely streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me I've been flying from town to town. Turn on zombie apocalypse. <laughs> meus queridos, trazendo para vocês mais um vídeo aqui de código Warzone. E como vocês viram aí no começo, é uma SMG que está excelente, está muito forte, na verdade. Ela, essa SMG, ela tá mais forte do que a MP40, tá? E eu estou trazendo agora a SMG meta, top meta do Warzone tranquilamente para vocês, que é o Elgan, que é a nova arma que veio na Season Reload do Vanguard, e vou mostrar para vocês todos os detalhes, o melhor loadout para ela, para mostrar que ela está superando sim a MP40, beleza? Mas antes, eu peço que você se inscreva, compartilhe o vídeo aí para seus amigos, vocês me ajudam demais. Agradeço muito vocês aí que vocês estão me ajudando a bater as metas dos inscritos. O canal tá indo super bem. Enfim, só tenho a agradecer vocês e a minha maneira de retribuir é tentar trazer mais conteúdos para vocês, beleza? E esse é um. Então vamos para mais detalhes aqui que eu quero mostrar as estatísticas rapidinho aqui para vocês, para não ficar um vídeo muito longo, esticado, mas para vocês entenderem. Ó, o Time to Kill, que é o tempo para matar, da Wellgun. Ela tá bem melhor que a da MP40. Até 10 metros, elas duas são muito parecidas. Tá tudo ok. Mas passou de 10 metros, a MP40 fica muito. Não é que ela é ruim, ela fica uma boa arma ainda. Mas ao alcance se mantém estável e forte por mais distâncias. Por exemplo, 9,9 metros. Praticamente a mesma coisa, vai. Tem uma diferença aqui que já faz o Elgan ser melhor, né? Já, já é um arma mais forte. Mas a MP40 ainda é bastante considerada. Dá pra você levar em consideração aqui até 10 metros. Mas chegou aqui, ó, na distância de 9,9 metros até 12. Olha aí. O TTK dela vai para 0.8. Enquanto da wellgun se mantém aqui ó na casa do 0.50 e pouco então já é uma diferença muito grande isso aqui em termos de estatística já faz bastante diferença na play dentro do ozone. então a wellgun até 20 25 metros ó, ela praticamente mantém a, o mesmo time to kill com pouca diferença o que, o que torna ela a melhor SMG hoje do Warzone, tá certo? Tem algumas dificuldades em relação à mira, a recuo e a recuo visual, mas eu vou dar uma dica aqui para vocês na hora de mostrar o loadout que me ajuda demais a jogar. Hoje a Wellgun é minha arma padrão, meu loadout padrão de secundária tá sendo Wellgun. MP40 não aposentei, mas eu deixo ela um pouquinho para depois, porque a Wellgun eu tô curtindo demais jogar com ela. ela. Não me deixa na mão de jeito nenhum, ela tá me dando muita vantagem em cima dos inimigos. Vocês viram nas os iniciais aí do vídeo, ela tá simplesmente excelente e aqui a gente está falando de dano no peito tá até com colete cheio se a gente for pro dano na cabeça olha como aqui olha como fica mantém-se ainda o Elgan well bem superior a MP40 então rapaziada confia na Cal vai de Elgan well aí que vocês vão curtir demais demais e com o loadout que eu vou mostrar para vocês aqui não tem nem perigo, vocês vão conseguir jogar super bem. Hein? Vão conseguir muitas kills, aquele 1v1 ali, curta distância. Ela vai, com certeza, ela não te deixa na mão, beleza? E aqui, pessoal, a gente vai pro loadout da Wellgun, tá? O melhor loadout do momento. Vocês podem usar aqui tranquilo, tranquilo mesmo. Vocês vão curtir demais, não tenho dúvida disso. E vou dar uma ressalva aqui na lente que é onde tá o maior segredo dela, beleza? Ó. Na boca, você coloca reforço de recuo, como eu mostrei para vocês nas outras SMGs. No Vanguard, nessas SMGs do Vanguard, o reforço de recuo é excelente por conta do aumento de cadência, tá? Isso faz muita diferença pra para as SMGs do Vanguard. Aqui no All gun é até um pouco estranho, mas o cano de menor tamanho é o melhor. A galera usa muito no multiplayer, é o terceiro cano lá, né? Que é diferente do que tem aqui no Ozone. gente tem uma diferença de cano entre daqui e lá. Mas o segundo, por aumentar a cadência, você percebe aqui ó, diminuição de dano, né? No entanto, esse aumento de cadência junto com o reforço de recuo, tudo isso aqui combinado ajuda demais até o time to kill baixo da arma. Eu já peguei, já tentei fazer as comparações dentro do True Game Data usando outros canos e não adianta. O segundo cano é excelente. Eu pode confiar aí que as estatísticas lá faz toda a diferença. Aqui é onde eu acho que você pode ter um problema jogando com ela. É o que seria a questão do recuo visual quando você tá mirando. Ela é um pouco difícil. Então, a refletora slate que eu prefiro em outras SMGs, na Wellgun eu já não prefiro. Porque quando você utiliza ela, é, o recuo visual faz você perder o inimigo na mira, sabe? Fica meio embaçado. Acredito que eles vão corrigir depois, mas até lá isso tá estranho, tá ruim. Então, no momento eu prefiro usar essa NIDAR Modelo 47. Naquele, no vídeo no início vocês vão perceber como o retículo aqui, ó. Ele balança demais quando você tá atirando. Só que a Nidar, por ser grande, por ser bem maior que a Slate, é não interfere, porque tua mira vai estar tá bem na bolinha no meio. Beleza? Então isso aqui vai te ajudar. Coronha, você tira, tira a coronha para te dar mais velocidade. Porque ela é uma arminha, apesar de ser pequena, mas ela é pesada. tá Então a gente vai focar em tá mobilidade em fazer ela se tornar o um SMG mais ágil. Tá? eu uso a esquelética aqui ó para dar mais velocidade para apontar a mira o carregador o último, beleza? o último é bom. o que a gente é, focou em cadência, no cano e na boca, a gente vai focar agora em dano no carregador. então você vem aqui pro ponto 45. a munição, você utiliza incendiário nas SMGs do Vanguard incendiário. ela está sendo a melhor. o cabo, aqui você tem várias opções. se você tiver dificuldade de controlar o recuo dela, você pode utilizar uma empunhadura pontilhada, onde vai te dar recuperação de recuo e recuo de disparo inicial. você tem a opção também de utilizar de polímero, que vai dar resistência de recuo. mas se para se não for problema, a alcatral de pinho também é boa. Se para você não for problema, utiliza a empunhadora de tecido. Eu prefiro porque eu acho que você precisa ter com as SMGs mais agressividade, né? Então, essas miras, essa esses cabos, por mais que ele te ajude no recuo, ele te deixa um pouco mais lento, sabe? Ajuda a controlar, ó, como até nas na estatísticas está mostrando, no controle. Porém, não te dá tanta agilidade, ó. E a empunhadora de tecido aumenta a tua mobilidade. Além de dar também um aumentozinho do controle, beleza? Então, empunhadura de tecido é muito boa para SSMG na vantagem, inclusive, teve um inscrito que me perguntou qual é a diferença da acrobática para frota. É o que eu percebi que aqui no Ozone, particularmente, não tem feito tanta diferença. Isso é mais dentro do Vanguard porque o, o frota ele te dá rapidez de troca de arma e velocidade de movimento. A acrobática te dá velocidade de movimento e movimento mais movimento ao correr. Foco em mobilidade aqui e esse aqui, além de dar velocidade, ajuda a trocar arma mais rápido. Por que que no Ozone isso não, não tem tanta diferença? Porque tem um perk amplificado. Então, o perk amplificado ele já vai ser responsável fazer a troca das armas mais rápida então você pode utilizar o acrobático porque além de te dar a mesma velocidade de movimento, ela vai te dar a velocidade ao correr então ela melhora a sua mobilidade com a SMG não sei se ficou entendido, tá certo? qualquer coisa você deixa aí nos comentários se tiver alguma dúvida que eu posso também tentar fazer alguns testes mostrar pra vocês, cronometrar até a troca de armas, quem sabe, pode ser interessante isso tá? então eu tenho utilizado a acrobática mas as duas vocês perceberam que o foco é o que? velocidade de movimento, todas as duas fazem a mesma Coisa. e a segunda vantagem aqui fica a critério de vocês se joga muito rebuff ou tanto caldeira é muito fácil você encontrar munição então dá para você jogar com rápido vai deixar mais ágil ainda é interessante para SMG tá porque ela é uma SMG um pouquinho pesada então o que a gente puder fazer para melhorar a velocidade dela é interessante tá então, essa é a configuração dela. Infelizmente, ele está bugado as camuflagens. Eu já tenho ela goldada dentro do Vanguard, mas dentro do Warzone ela está com um problema. Então, se você já tem essa dúvida, por que, que as camuflagens dessa arma não estão aparecendo? É porque realmente é mais um bug que está acontecendo no jogo. Mas logo logo eles devem resolver, tá certo? Então, esse é o loadout. Se você curtiu, deixa um like aqui, se inscreve, compartilha com os amigos. Vamos bater a meta de 500 inscritos. Vocês me ajudam demais, demais mesmo, tá? Então, só agradeço a vocês. Vamos até o próximo vídeo e valeu.